Apoio Cultural Peregrina Brasil Turismo. Realizar o seu sonho é a nossa missão. Quero caminhar contigo, ó meu Jesus. Seguir esse caminho de alegria e de cruz. Só assim eu sei que estarei e serei aqui na terra, sal e luz. Sal e luz. A sua, nossa TV Evangelizar. É com muita alegria que nós iniciamos nesse clima de festa. Isso mesmo, tô até aqui, ó, respirando fundo para poder começar esse lindo programa mais uma vez. Ai, que saudade, gente. Toda sexta-feira para mim é uma alegria poder entrar na tua casa. Fico esperando, contando os dias e minutos para podermos bater aquele papo. Mas olha, meu convite para você é o seguinte: fica aí, isso mesmo, fica aí ligadinho no programa, porque hoje está sensacional. Hoje o programa é Trajetória e o meu convidado é para lá de especial. Gosto muito, tenho certeza que você aí em casa vai se identificar com muitas das músicas que nós vamos ouvir aqui no programa. Com certeza fez parte da tua caminhada. E eu quero acolher a minha banda querida, que traz para nós tanta alegria em forma de música. Sejam bem-vindos! Coisa boa é poder cantar, é poder celebrar. Por isso eu digo para você: Jesus é a minha luz. Vamos lá! Com alegria! Jesus, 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 minha luz, Jesus, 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 minha luz, Jesus. É dele, é por ele e é para ele que nós estamos aqui. A TV Evangelizar existe e acontece porque o nosso maior propósito é levar Jesus para a tua vida. Para você que talvez não conhece e mexendo aí na programação da tua TV, caiu aqui na TV Evangelizar, seja bem-vindo. Quero já fazer um convite para você que é novo aqui ou que já acompanha a TV Evangelizar, mas ainda não faz parte da nossa família. Seja um associado. Você que já me acompanha aqui sabe que eu tenho um compromisso com você no final do programa, que é rezar pelo teu pedido. Recebemos aqui diversos, inúmeros pedidos de oração, e eu quero que você pegue o teu telefone, ligue 413-221-6060, você vai conferir o call center. Olha lá, pessoal, esperando a tua ligação. Todo mundo preparado, todo mundo de máscara, para poder receber a tua ligação, trabalhar com segurança, porque a TV Evangelizar preza pela sua vida, pela nossa vida, e aqui tudo é feito com muito amor. Então, torne-se um associado e venha fazer parte da nossa família. Mas olha, chega, chega de bate-papo, chega de conversa, que eu sei que você, assim como eu, está ansioso e ansiosa para receber esse convidado de hoje no programa Bela Graça Especial Trajetória. É com carinho que eu o recebo,
Diego Fernandes. Vem pra cá, Tamo junto! Seja bem-vindo. Bela graça. Fica à vontade. Graça. Vamos pedir o Espírito Santo de Deus na sua vida, na nossa vida, porque Ele é a graça. Muita graça pra você. Seja bem-vindo, Espírito Santo. O meu coração é o teu lar. Seja bem-vindo, Espírito Santo. A minha casa é também tua casa. A minha família é o teu lugar. Vem, Espírito. Coração é o teu lar. Seja bem-vindo, Espírito Santo. A minha casa é também tua casa. A minha família é o teu lugar. Santo de Deus, desce sobre nós, desce sobre cada associado, cada pessoa que está ligada com a gente, uma graça e uma bela graça para você. Vem, Espírito Santo. Seja bem-vindo, Espírito Santo. Programa, né? Tivemos há pouco tempo lá no Tenda, né? Vem pra Tenda, acampamento dos campistas. Nós estamos nos encontrando demais, coisa boa. Que bênção. Isso é bom. Tô muito feliz de receber aqui, viu? Também tô feliz demais. Olha, quando a gente fala em Diego Fernandes, a gente pensa em juventude, animação, pular, dançar. E isso é igreja. Eu gosto muito que você fala igreja viva. E é isso que nós somos. E te receber aqui hoje é uma alegria para mim. Olha, o pessoal de casa estava numa ansiedade. Muita gente mandando mensagem. Eu não perco por nada esse programa. Então, por favor, sinta-se à vontade. Eu brinco que essa é a minha casa, meu sofá, minha sala.
aqui na TV Evangelizar. E tem o seu jeito, né? Você gosta de cor, ela gosta de combinar cores, né? Tudo combinando. Olha, eu quero dizer que assim, eu penso tudo, penso no meu convidado. Então, assim, hoje eu me preparei para te receber, viu? Espero que você fique feliz. Vai ter um café, um bolinho também? Olha, o Diego apronta muito. Todo mundo já conhece ele sobre isso. Eu já vou falar sobre isso, tá? Porque esse apronta. Ele aprontou uma comigo esses dias, me trazendo bolo e café no palco. Mas hoje sou eu que apronto com você. Mas tudo, aqui está a aguinha, tá, pode, essa água certo. Você pode tomar, está abençoada, está tudo certo. Já expulsa o mal e abençoa, muito bom. Olha, mas eu sei que você está em casa, que acompanha o Trajetória, já sabe que a gente traz aqui e tenta resumir um pouco da história desses cantores que nós amamos, que nós tanto admiramos. E o Diego não é diferente. É difícil contar a tua história em um programa, porque a tua história é longa, a tua história tem uma caminhada maravilhosa. E eu queria muito que você começasse falando desse início, quanto tempo você está na estrada, coisas que, às vezes, você ainda não disse para as pessoas desse começo, para as pessoas entenderem como que foi chegar e ser o Diego Fernandes que hoje a gente conhece. Eu estou muito feliz de estar aqui. Ontem eu estava na paróquia de um amigo meu. Quero mandar um abraço lá para o padre Leandro, lá de Itapema. Um abraço a todos os paroquianos aí. E eu recordei um pouco do começo dessa minha história. Minha história, na verdade, ela começa quando um grupo de senhorinhas, elas cantam naqueles círculos bíblicos, lá na minha região. Eu moro em Balneário Camboriú, eu sou itajaiense, ali do lado. Tinha muito aqueles grupos do apostolado da oração, os devotos do divino, a bandeira do divino, tradição portuguesa. E aquela cantoria me chamava a atenção. Ninguém na minha casa ia na igreja. Mas eu achava bonito aquilo. E aí as vizinhas iam e eu comecei a ir para a igreja por conta daquilo. E aí senti vontade de ir na missa e eu comecei a ir na igreja sem ninguém da minha casa aí. Eu tinha uns seis para sete anos. E fui me apaixonando pela igreja, fui me apaixonando pelos movimentos, cantando na missa. Com 10 anos comecei na Renovação Carismática, participava da equipe da liturgia. E esse jeito de ser igreja, de ser paróquia, né? Você trouxe a igreja é viva. E você é muito isso. Eu gosto muito de... E olha, eu até quando eu estudava, eu estudei depois, eu vou contar talvez aí... Olha, enquanto você vai contar a tua história, eu quero te falar que vai aparecer muita coisa olha no telão. Olha que legal. Pessoal de casa vai acompanhar fotos, imagens lindas suas. Esse show aí foi lá em Camboriú, também a paróquia de um outro amigo. Coincidentemente, o padre Márcio, que é da comunidade Divino Oleiro. E nesse dia, por exemplo, depois desse movimento que eu comecei a participar de círculos bíblicos e renovação carismática, me chamava a atenção desse jeito de ser paróquia. Que jeito é esse? É um jeito que tem muitos jeitos. Tem o apostolado da oração, tem a renovação carismática, tem os campistas, e eu acredito que, desde lá, eu já alimentava essa maneira de respeitar as expressões de cada um. Né? Então, é muito... olha que bacana. Aí, eu não lembro que cidade, que talvez Navegantes, eu arrisco dizer, não lembro qual cidade que é, eu não sei a camiseta ali da galera, não estou identificando, mas é um dos evangelizar shows. E, no Brasil, eu começo a entender também que, apesar de participar do movimento da renovação carismática e ser muito ativo, eu queria ser da igreja, de todos, né? No sentido assim de poder aprender um pouquinho com cada um. E esse tempo começa aqui? Esse CD, na verdade, já é um pós. Bom, eu entrei no seminário com 14 anos, eu fiquei no seminário 8 anos. Para quem não sabe, né? Ainda não sabe, você entrou para o seminário, depois você fez essa caminhada, ficou quanto tempo lá? Eu fiquei no seminário de 14 aos 25 anos, né? Então foi esse tempo todo. E eu também participei de uma comunidade de vida, participei durante muito tempo, e logo depois que eu saí, né, da Canção Nova, fiquei um tempão lá, aprendi muita coisa com eles, e a hora que eu saí foi aquele primeiro CD, que foi o CD Não Desista de Viver. Que ano? Esse foi em 2009.
Na verdade, eu saí foi em 2007, 2009. Foi um tempo assim de muito amadurecimento, de conversão, de encontro comigo mesmo. Foi onde nasceu. Eu não esqueço, Templo Vivo, Dança de Avivamento, Converte-me, A Esperança. A gente está vendo aqui muitas plantas, né? Você aqui no seu cenário tem as plantas. Talvez uma metáfora da minha trajetória, Grace, é aquela passagem dessa, que eu compus essa música, A Esperança, que é Jó, capítulo 14, versículo 9. Há esperança para a árvore, ainda que ela foi cortada. Só com o tocar da água, só com o cheiro da água, ela vai rebrotar e produzir folhagem nova. Eu acho que eu precisei, na minha vida, ter muitos recomeços e precisei aprender. E posso te contar, depois disso tudo, fiz filosofia, quis ser padre. Nessa época do CD Não Desista de Viver, eu estava na faculdade de psicologia também. E eu acredito que eu vivo essa passagem também plantando sementes na vida das pessoas para que elas possam também florescer. E eu hoje você é psicólogo também, isso, né? Isso. E você também fez, não fez? Eu fiz. Você tem o desejo? Eu quase, o desejo. E eu admiro muito, eu acompanho todo o teu trabalho. Eu sempre gosto de dizer, não vou falar a idade de quando, né? Porque a gente olha para o Diego, acho que ele tem uns 20 e alguma coisa. Então, deixa quieto de quanto tempo. Eu não me comprometo e você também não. Mas eu acho lindo a tua busca, né? E eu vejo sempre o conteúdo, você leva muito conteúdo para as redes sociais hoje, né? Que é o que mais a gente consegue consumir o teu trabalho, e você tem uma preocupação em levar, de fato, conteúdo. Você fala muito sobre o catecismo, você incentiva, e é bonito porque os jovens que te acompanham, às vezes nunca ouviu falar, quer saber o quê, e quando que surgiu? Porque você consegue perceber esse carisma especial que a juventude tem com você. Quando você percebeu, opa, esse é o meu lugar, é com eles que eu quero falar, principalmente, não só, mas principalmente. Olha, eu não sei alguns momentos, talvez. Em 2005, eu escrevi um livro chamado Fala Sério, É Proibido Ser Diferente, onde eu falava sobre as tribos urbanas, né? Os punks, a maneira que a galera se vestia, mas também a possibilidade do jovem ser ele mesmo com a roupa dele, ou com o skate, ou com a prancha de surf, ou com essa vibe, e que ele pudesse viver santidade, viver a palavra. Na verdade, o que é ser santo? Ser santo é ser você mesmo. Ser santo é cumprir o que Deus te pediu para ser, que é o quê? É cumprir a tua missão. É ser você, é renunciar os teus erros, é melhorar a cada momento, viver virtude. E isso me incomodava desde lá. Eu acho que esse é um marco, em 2005, quando eu escrevi esse livro. E foi um livro que foi um sucesso muito grande. A gente vendeu, ao todo, mais de 200 mil cópias. Nossa. Foi muito legal. E foi, abençoou muitas vidas. E daí eu comecei a fazer shows também. Foi em 2006. Foi antes do primeiro CD. Na verdade, que o primeiro foi em Folha em Branco, em 2007. Ao todo, até agora, são quantos anos de missão? Olha, eu tenho 39... Eu sou péssimo em matemática. Eu tenho 39 anos. Com 14, entrou... Com 10... É isso. Bom, 29 anos, se for contar, que com 10 eu estou na renovação carismática. Não vamos revelar aqui... Não vamos revelar essas idades, esses números. Você faz a conta aí em casa. Mas, olha, eu sei que, assim como eu, você quer ouvir muito mais as histórias do Diego Fernandes, mas eu quero que você segure aí, porque nós vamos para o intervalo. O Diego vai sair cantando para nós e, no próximo bloco, ele vai falar um pouco do festival Vem, isso mesmo, porque o Diego está em tudo e ele participou do festival, aprontou um monte de coisa, eu vou mostrar e vou provar para vocês, mas, por favor, cante para nós. Vamos cantar. Essa música é para você que talvez levou pedrada, você que quis servir na igreja e, ao invés de receber um abraço, puxaram o teu tapete. Eu quero cantar para você hoje, porque eu tenho certeza que Deus vai resgatar o teu ministério. Eu não entendo um Deus assim, tão louco de amor por mim. Eu não mereço, sou tão fraco, porque Ele me escolheu.
e para confundir os fortes, gravou meu nome em sua mão. Eu não entendo um Deus assim, louco de amor por mim. Eu não mereço, sou tão fraco, porque Ele me escolheu. E para confundir os fortes, gravou meu nome em sua mão. Deus, você me levantou enquanto a multidão jogava pedras. Deus, você me perdoou. Desse amor eu não esqueço. Você me levantou do chão, jogava pedras. Deus, você me perdoou. Com a bela graça da Graciele, da TV Evangelizar, vamos juntos. Amém. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Eu abro as portas. Acesso, Senhor, eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Coisa boa é poder ouvir essa canção. Eu aqui só acompanhando o Diego, porque eu e você cantamos essa música há tantos anos. Eu faz parte do meu ministério, assim como deve fazer do seu. É tão gostoso quando a gente recebe alguém na nossa casa, na nossa paróquia. E hoje aqui na TV Evangelizar, recebendo alguém que marcou a minha história e marcou a sua também. Mas para continuar o nosso programa agora, antes de nós continuarmos o Trajetória, hoje especial Diego Fernandes, eu quero convidar o nosso parceiro do programa Bela Graça, e eu quero que você acompanhe aqui comigo, Peregrina Brasil, Rogério Azevedo. Tudo bem, Graça? Seja bem-vindo. É sempre uma alegria te receber aqui no programa Bela Graça. E hoje, como sempre, trazendo para nós informações preciosas de como estar, eu e você, porque eu também vou estar na Terra Santa peregrinando com
a Peregrina Brasil. Por isso, fale para nós. Graça, eu estava ali agora vendo o Diego cantar, e até antes da começar o programa, eu perguntei para ele: Diego, você já foi à Terra Santa? Ele falou: não, Rogério, eu nunca fui. E eu até comentei com ele: vocês acabaram de cantar aqui, livre acesso. E quando a gente vai na Terra Santa, começamos assim. Pedimos para as pessoas abrirem o coração, para que Deus possa falar naqueles lugares. Então a gente aproveita muito isso. Então a gente, quando organiza o roteiro, para que você possa vivenciar tudo o que acontece na Terra Santa, quanto que acontece nos santuários marianos, você tem que estar assim, de coração aberto, para que Deus tenha esse livre acesso para poder te mostrar o que Ele quis dizer para aquele povo naquela época e que ecoa tão forte até hoje no coração da gente. Amém. E o que o Rogério está dizendo aqui é para confirmar para você que peregrinar não é uma viagem apenas, é uma experiência espiritual. Você vai aprofundar ainda mais na palavra de Deus. Imagine você vivendo ali tudo aquilo que você já ouviu ou leu na palavra de Deus. Mas eu sei que você está aí em casa se perguntando: é possível, eu posso, como eu faço? Quero dizer para você que eu tenho um compromisso com você de falar aí que é possível sim. É só você pegar o teu telefone agora, pega o teu smartphone, mande um WhatsApp ou ligue para Peregrina Brasil. A equipe da Peregrina está esperando a tua ligação no 11 970 3255 50. Rogério vai repetir para nós. Então o telefone é 11, né? 970 3255 50. E o site? É www.peregrinabrasil.com.br. Graça, nós temos vários roteiros. Como a Graça falou, a gente vai buscar o melhor para realizar o sonho. Então nós temos vários roteiros para 2022, 2023. E a gente tem certeza que um desses se encaixa tanto no seu orçamento quanto no seu sonho de poder visitar esses lugares na Terra Santa ou nos santuários marianos do mundo. Exatamente. E lembrando, você que é padre, você que faz parte de comunidade, você que é missionário, ligue para a Peregrina Brasil, porque ela quer ser a sua parceira, levar a tua paróquia, a tua comunidade, a tua missão para a Terra Santa. Imagine só, você com toda a sua comunidade vivendo e passeando, peregrinando, rezando nesses lugares. Então pega o telefone e liga agora, 11 970 3255 50, porque a missão da Peregrina é realizar o seu sonho. É a nossa missão. E peregrinar é evangelizar. E evangelizar é preciso. Muito obrigada, Rogério. Obrigado, graça. Até a próxima, mais. Se Deus quiser. Quero continuar meu bate-papo. Quero chamar aqui o Diego para retornar aqui, por favor. Vamos junto. Deu vontade de viajar. Não deu, hein, vontade? Gente? Fala a verdade. Se deu para nós, imagina, né? Quem tá em casa acompanhando, é bom demais. Mas olha, falando em viagem, em peregrinar, quero falar dessa viagem que está sendo o Festival Vem. Porque falar da sua trajetória, falar da sua missão, aqui você no primeiro bloco a gente viu fotos antigas, a gente viu que o tempo aí deu aquela melhorada. A gente sempre brinca. Foi ótimo. Tá ótimo, desde o início. Mas olha, eu falei que hoje era meu dia, né? Hoje era o meu dia. Mas você participou. E antes dele falar para nós o que ele aprontou, a participação dele, inclusive, fez um showzaço que vocês acompanharam e vão acompanhar. Mas roda aí o VT para você ver um pouco da participação dele no Festival Vem. Bom, ele tem a grande missão de conversar, segurar a emoção ainda mais um pouquinho desses nossos candidatos, que deve estar à flor da pele, não é mesmo, Diego Fernandes? Estamos aqui, evangelização e música. O nosso amigo Fred Pacheco lembrou lá do Barretão. Ele se emocionou, lembrou da terra, o Edu Fayum. Deu até o drive. A igreja é viva, a igreja é jovem. Então vamos lá. A igreja é viva! A igreja é jovem! E a gente já começou cantando esse aleluia. Cadê? Como é que é? Aleluia! Oh,
Agora, você falou aí de uma freira que tem, é cheia de citações, eu quero citar essa freira. É, seis que manjam dessas áreas. Irmã Ana Paula, 2021 em Curitiba. Segura essa citação. Ele tem qualidade de sobra, ele tem energia, um carisma sem igual, que me ajudou aqui no bate-bola do festival, vem recebendo os candidatos e agora vem cantar pra você numa participação mais que especial. Vem pra cá, meu querido amigo Diego Fernandes. Que festa boa, Diego. Fala a verdade. Muito, é bom, né? Oh, muito legal relembrar isso tudo. E eu queria dizer uma coisa que talvez as pessoas de casa, não sei se fizeram making-offs aí, como se passaram isso, mas os bastidores, o clima entre os diretores, produtores, a galera toda, os apresentadores também, jurados, é muito importante também para as pessoas. Tinham 12 candidatos ali, pessoas que estavam começando a sua trajetória, a sua vida na música católica, e eu tenho certeza... Olha lá, nós estamos vendo imagens. Olha aí, ó, que eles se sentiram acolhidos por esse momento, e as cidades e os estados representados. Você percebeu que tinha gente do Brasil todo. Não, e coisa linda, e lembrando, né, dos nossos jurados, Adriana Arides, irmã Ana Paula, Fred Pacheco, o Danilo, que está apresentando lindíssimamente, e vocês ali no bastidor recebendo. Como que foi isso para você, receber esse convite da TV, para estar recebendo todos os participantes? Porque, querendo ou não, você recebe eles ali depois daquele clima todo. Como que está sendo? Para mim, ó, lembra que lá no começo eu disse que o meu jeito de ser igreja é abraçar os carismas? E eu acredito que o jeito de fazer televisão e rádio da Evangelizar é assim. Abraça os carismas. Tem gente de tudo quanto é carisma, de tudo quanto é lugar. Isso é que é bonito, porque é o não é só um jeito. É o jeito de todos nós. Está aqui, ó. Essa é a nossa igreja. Né? Como um jardim cheio de flores, com flores de todos os jeitos. Olha aí que bonito. É isso que a gente apresenta. Então, para mim, foi ver isso. Gente, ali tinha um sertanejo, aí daqui a pouco tinha um que era bem carismático, o outro que era mais clássico, e assim. E todos ia, né? Evangelizando. E ritmos também, diferença de ritmos. Exatamente. E quando a gente fala em festival, para você, qual que é a importância de, quando a gente fala festival? Claro que às vezes a pessoa pensa na concorrência, mas não é. O intuito não é esse. Qual a importância para você? Para mim é muito grande. Eu, contando da minha história, lá em Balneário Camboriú, por exemplo, a gente tinha o Cristoval, o Festival de Cristo, né? E tocava o Cristo Atividade na época. E eu lembro que eu tive uma experiência de libertação das drogas, porque nesse meio do caminho eu me perdi, fiquei um tempão fora da igreja. E eu ouvi, eu estava no meio do mar fumando um bem doido. Daqui a pouco eu ouço uma banda tocando rock. Eu falei, o que é isso? Eu não sabia. E era um festival da igreja. Revivi os meus tempos do começo da caminhada. Voltei para a igreja e aí está aqui hoje apresentando um festival de música. Eu tenho um projeto também que se chama Ser Músico Católico, que é um projeto que valoriza essas pessoas da nova música católica, né? Então, assim, eu gosto muito de ver a galera produzindo coisa nova, colocando o coração ali, fazendo, ousando. Incentivando, né? E olha, nós temos mais um VT de um pouquinho do show dele no Festival Vem. Dá uma olhada. O meu coração é o teu lar. Seja bem-vindo, Espírito Santo. A minha casa é também tua casa. A minha família é o teu lugar. Lindo demais. Olha, primeiro parabéns
pelo show. E segundo, eu preciso parabenizar a TV Evangelizar. Eu acho que você também. Tava olhando porque isso aí, gente. Que produção é essa, Brasil, nesse festival vem. É muito importante também a gente ver isso, né? Porque eu não sei como é que você sente, né? Mas toda vez que eu ouço um som assim com qualidade, eu vejo um show com qualidade secular, eu falo, poxa, será que não tem um show católico assim? E que bom que tem. Aqui tem. Aqui, tem. Vem que aqui tem na muito... TV Evangelizar tem. E o mais bonito de dizer é que você contribui para que isso aconteça, sendo associado, fazendo parte da família. É por isso, é por você, que a gente pode levar o que tem de melhor. E eu digo sem medo de errar, o que tem de melhor a gente está vendo nesse festival. Vem lembrando que amanhã tem semifinal, tem mais um episódio, você não pode perder a partir das 19 horas. Mas, Diego, eu tenho um convidado aí especial... que você é a surpresa para você e para quem está de casa. Mas antes, roda o VT para você entender quem tá, quem vai aparecer aqui daqui a pouco. Bom, primeiro que olhando essa festa, já dá vontade de estar lá. A gente deve estar morrendo. Eu estou morrendo de vontade. Eu não tinha visto esse VT, eu falei para ti. Eu falei, ó, quando a gente está ali vendo vídeos de festas seculares, a gente pensa, seria tão interessante se tivesse esse jeito de celebrar, que não é mero entretenimento, é adoração, é louvor, é libertação. Na Igreja Católica, eu sou de Balneário Camboriú. Tem. Eu sou de Balneário Camboriú e lá tem os maiores festivais eletrônicos, os 5 melhores do mundo. É, várias casas noturnas que são os melhores do mundo. E lá a música eletrônica é muito... O cenário é muito, muito forte. Será que tem um DJ diferente tem. Assim, no Brasil? Tem. Inclusive, quem você acabou de acompanhar em casa é o DJ Rony e ele está aqui para falar conosco. Seja bem-vindo! Que alegria, Graciele. Que alegria, Diego. E aí? É o nosso Alok, é o Alok católico. Exatamente. Que alegria, que alegria. Eu fiquei vendo aí o Diego cantando, vi o meu vídeo aí também, já fiquei quase pulando aqui. Não dá vontade? Dá vontade demais. Mas olha, eu queria muito saber de você. Nós estamos aqui falando do Festival Vem, inédito aqui na TV Evangelizar, começando aí um projeto lindo, já sucesso. Amanhã nós temos mais uma semifinal. Eu tenho certeza que você está acompanhando de casa. Não pode falar para quem você está torcendo. A gente não pode. Mas olha, lindo demais. E eu tenho certeza que alegra o teu coração ver um projeto como esse numa TV católica. Qual é a importância para você de um festival como nós estamos vivendo aqui na TV para essa juventude, para quem está começando? Então, é importante não somente para o músico, né, que está expondo o seu talento, os seus dons, multiplicando os seus dons, mas como o Diego falou, é importante também para o público que está assistindo, porque ali alguém está sendo alcançado pelo poder que a música tem. Se a música ela já tem por si só o poder de alcançar corações, imagina uma música ministrada, uma música acompanhada com o Espírito Santo, uma música orante. Então, ela vai ao encontro das almas necessitadas. Então, é importante, sim, e fico muito feliz pela TV Evangelizar estar fazendo esse festival, produzindo esse festival, porque os ministérios, as bandas, os cantores solos, conseguem expor os seus talentos, multiplicar os seus talentos e também alcançar almas. Pessoas que estão em casa, talvez desanimadas, que não têm a oportunidade de sair ainda por restrições devido à pandemia, mas curtem em casa. Eu lembro que eu fazia as minhas live shows aqui durante a pandemia e eu recebia vídeos de pessoas subindo no sofá, na cama, uma outra pessoa subiu numa mesa. E isso me alegra muito, ver que as pessoas não medem esforços para estarem louvando ao Senhor. E me alegro muito com a TV Evangelizar por estar produzindo esse festival e dando a oportunidade de pessoas serem alcançadas em casa e ministérios exporem
os seus dons e os seus talentos. Que bom. E poder ver você falar de um testemunho como esse, alguém subindo no sofá, eu acho que é esse o propósito, né, DJ? A gente abre uma live ou vai num show, vai numa missão, e no fim a gente está ali doando o nosso nada, Deus usa do nada, faz tudo, e alguém é tocado, a gente nem imagina como, onde, e aí acontece tudo isso. Para você hoje, o que é viver a evangelização, assim, qual é o seu sentimento de poder dizer, eu sou um DJ católico? Então, alcançar vidas assim como um dia eu fui alcançado. Eu fui alcançado numa balada cristã, num acampamento. Estava acontecendo um acampamento da igreja, numa comunidade, e eu fui convidado a participar aleatoriamente. A minha irmã insistiu muito para que eu estivesse lá, e lá tinha uma balada cristã. Não sabia do que se tratava, achava que era uma balada comum, mas era uma balada diferente. O DJ ministrava canções e eu fui alcançado ali. E eu disse para Deus, Deus, eu já era DJ, mas DJ secular, e ali eu decidi ir-me inteiramente pelo Senhor e decidi unir o dom que Ele tinha me dado com a vontade de ser dEle. Disse, não, da mesma forma que eu fui alcançado numa balada cristã, eu vou fazer com que outras vidas também sejam alcançadas através do Espírito Santo, que vai agir através de mim agora. Ao invés de levar as pessoas ao pecado, eu vou levar as pessoas a terem encontros profundos com Deus. E assim tem acontecido por onde a gente tem ido nesse Brasil. Eu tenho levado a palavra de Deus através da música eletrônica, através dos shows. E também agora, durante esse tempo, estamos passando através das lives, live shows, lives oracionais, ministrações dentro da igreja. Amém. E é isso. Amém. Meu Deus, poderíamos aqui ouvir o teu testemunho a noite toda dentro. Obrigada pela tua participação. Que muito em breve você possa vir aqui no palco do programa Bela Graça. Já tem data marcada, amém, viu? Amém, amém. Se espera. É verdade. Olha, não conte ainda, é surpresa. Tá bom. Mas muito, muito obrigada. Deus te abençoe e que teu ministério cresça cada dia mais, viu? Um beijo no coração, muito obrigado pela oportunidade. Diego, um abraço, meu irmão. Saudade, mano. Em breve tamo a junto. Gente vai estar se encontrando aí na estrada. Se Deus abençoe quiser. Muito vocês. Amém, amém. Valeu. Gente do céu, que coisa maravilhosa poder ouvir tanto testemunho, tanta gente boa. Esse é o programa Bela Graça, trajetória aqui na TV Evangelizar. Não sai daí, porque já já nós estamos de volta. Estamos de volta com o programa Bela Graça, ao vivo pela TV Evangelizar. E hoje o programa está especial, música, muita história. E eu quero lembrar você que daqui a pouco nós vamos rezar pela tua intenção. Sim, vamos colocar tudo aos pés de Nossa Senhora das Graças, padroeira do nosso programa. Então ainda dá tempo. Ligue para nós, 41-3221-6060. Faça o teu pedido de oração e também torne-se um associado dessa obra e faça com que mais projetos, como o que nós estávamos falando agora, do Vem, possa ser realizado. Porque tudo que nós fazemos aqui é porque você nos ajuda. Inclusive, fiz questão de segurar aqui na mão, porque o nosso cenário está lindo, cheio de revistas maravilhosas. E essa que eu escolhi aqui para segurar na minha mão é da turminha aqui do Manzotinho. E para você que é papai e mamãe, quer receber essa revistinha para o teu filho, liga 41-3221-6060, torne-se um associado e fale, eu quero a revistinha do Manzotinho. Linda! Olha, eu quero perguntar para o Diego, que hoje é o nosso convidado do programa Trajetória, e nós estamos falando do festival, quero saber a sua expectativa para amanhã, que tem mais uma etapa, mais uma semifinal. Você que está participando de tudo, fala para nós um pouquinho, para a gente ter esse gostinho. Eu estou ansioso para poder ouvir as pessoas, né? E cada vez que a gente, que eu estou ouvindo alguma música católica, seja num aplicativo de música, seja num show ou num festival, eu procuro ouvir aquela letra e tentar me conectar com aquela mensagem.
E esse festival, ele tem uma curiosidade, ele é um festival que não está avaliando os intérpretes. Ele é um festival que está avaliando as composições. Que legal. Essa primeira edição. Então, por isso também a gente lá no bastidor está atento àquela mensagem. A minha expectativa é que mensagem que eles vão trazer. E nessa segunda fase, como são só seis, eles vão cantar a música autoral e também interpretar uma música de outro compositor. Olha! Né? Então, assim, eu estou curioso para saber de quem que serão essas músicas, que músicas que vão ser. E eu amo estar nesses ambientes de igreja, eu fui criado, eu sou da igreja. Exatamente. E a gente aqui, eu falei no início, é difícil falar da vida de uma pessoa, principalmente a sua, com tanta história e um programa só. Mas, se você quer conhecer mais do trabalho do Diego, ficou curioso, está vendo, talvez, acho difícil, pela primeira vez, você vai encontrar tudo nas redes sociais, é tudo Diego Fernandes, YouTube, Instagram, acha você em todas as plataformas digitais. Isso, só digitar Diego Fernandes 1. E aqui na TV Evangelizar também, se você digitar Pode Crer Diego Fernandes. Exatamente. É o programa que eu tenho aqui. A gente fez a primeira série sobre jovens santos. Eu assisti, maravilhoso. Muito interessante. A gente foi lá, contou a história do santo surfista, contamos a história do Padre Léo, a sambista, né, a Odetinha, fomos lá no Complexo do Alemão, fomos para Fortaleza, falamos de Santa Faustina, na segunda temporada, Universo Nerd. Falamos sobre games, sobre jogos de tabuleiro, foi muito massa. E na terceira temporada agora, eu falei sobre instrumentos musicais diferentes. O que é que a música transforma na nossa vida? Né? Então, foi a temporada A Música Transforma, para falar o que é que a música, o que é que um instrumento diferente pode transformar a vida de alguém. Idoso, jovem, a pessoa que tem alguma dificuldade de aprendizagem. Então, é isso. É só você digitar lá, Diego Fernandes, e se quiser conhecer esse nosso programa aqui da TV Evangelizar, Pode Crer, Diego Fernandes, no YouTube. Lindo. Maravilha. E olha, é muita coisa que acontece aqui na TV Evangelizar. Inclusive, eu quero deixar aquela dica. Se você não sabe, você pode ter a TV Evangelizar na palma da sua mão, no seu smartphone, é só baixar ali no seu app TV Evangelizar, porque você precisa saber, muita coisa que acontece aqui. Inclusive, semana que vem tem a festa das Santas Chagas. Quero te lembrar para você não perder a festa das Santas Chagas, semana toda especial. E eu quero lembrar você que segunda-feira nós temos a Noite de Louvor, dia 20 de setembro. Teremos a segunda semana da série dedicada às Sagradas Escrituras, a Palavra que Conforta. 7 semanas de cura e libertação. E vocês estão vendo aí na telinha de vocês os convidados dessa noite tão especial. Padre Christian Shankar, irmã Valéria Leal, Silvia e Marcos Vinícius. Não percam. Vamos rezar pela cura da humanidade ferida. Lembrando que nessa segunda, você que é de Curitiba e região metropolitana, poderá vir assistir presencialmente a Noite de Louvor. Mas corre, que as vagas são limitadas. E para garantir o seu lugar, você precisa ligar no nosso call center 41-3221-6060. Tá aí, não perca segunda-feira, Noite de Louvor, o nosso grupo de oração mais lindo, maior desse Brasil. É muita oração e muito louvor, a gente ama demais. E agora é o momento que você e eu esperamos para que a gente possa, aos pés de Nossa Senhora, colocar as nossas orações. Mas antes da gente caminhar para lá, eu quero que você olhe para essa câmera vossa aqui. E eu quero que você deixe uma mensagem, Diego, de toda a sua trajetória, de tudo que você aprendeu, o que você pode dizer para aquele que admira o teu trabalho e fala, poxa, era isso que eu queria ser na minha vida, mas eu ainda não tive coragem. Algumas frases marcaram a minha vida. Primeiro, eu descobri que Deus me dava uma folha em branco, que todo dia é uma oportunidade de recomeçar. Se não deu certo hoje, reescreve a tua história. Cada dia é uma oportunidade de recomeçar. Não desista de viver, porque a vida é um dom valioso. Dá livre acesso para Deus. Volte sempre para o primeiro amor. E nunca esqueça de ser mais que um servo, ser amigo de Deus. Seja amigo, tamo junto. Amém. E aqui do lado, com essa oração que todos nós conhecemos,
eu entrego todos os seus pedidos que chegaram. Você que me mandou pelas redes sociais, eu já coloquei aqui, você que ligou. Então, receba essa oração e pós, o Diego vai encerrar o programa cantando para nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Graças, rogai por nós. Diego, obrigada pela tua participação. Banda, mais uma vez, muito obrigada. Claro, aquele agradecimento especial para você que acompanhou até aqui. Não esquece, toda sexta-feira nós temos um encontro marcado aqui no programa Bela Graça. E a gente encerra o nosso programa especial Trajetória com o Diego cantando para nós. Vamos juntos para transformar as tempestades da vida. Grita que ele vai te ouvir. Aquele dia em que gritei, ele me ouviu. A tempestade então se acalmou. Aquele dia em que gritei, ele me ouviu. A tempestade então se acalmou. Confia em Deus. Uou! Livrou minha alma da morte. Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre. Essa alegria e esperança pra você!